Aqui quem fala é Yostez. Eu espero que o áudio esteja bom, galera. Aqui com a Facto voando baixo, galera. Correndo para chegar logo em Caraúva, já que é o nosso município do episódio de agora. É o último município da etapa 12, galera. É. Vamos logo para finalizar aqui, Caraúva. Chegando de tardezinho em Caraúva, galera. Com a Facto voando. Vamos dar 2,6 km de chegar no município. Vamos que eu vim torando, velho, de ver da carreira pra chegar e pegar ainda a luz do dia, né? Pra não chegar gravando de noite, Caraúba aí. Lembrando que vai ser o município que eu vou pernoitar na casa do brother, beleza? Um apoio muito top que eu consegui aqui. De um ciclo turista, se eu não me engano, ciclo viajante. Beleza? Entrar aqui, mas vou entrar lá na outra mais legal. Na outra mais legal, na outra entrada. Já estamos chegando aqui, já dá pra ver. Ainda dá pra ver tranquilo na GoPro, beleza? No mais aqui o lado ruim vai ser só um pouquinho bater a foto, mas eu acho que dá pra bater de boa. Diferente do vídeo lá de Poeira. Diferente lá do vídeo de Poeira, o celular tá com carga. Tá tranquilo. É aqui que tem. Não, eu quero ir lá na rotatória onde tem o nome Caraúbas. Lá ela é massa. Vamos aqui. Cidade é grande, viu, galera? É lá na frente. É ali, ó. Aqui, ó. Voando baixo. A faca tá andando, viu? Ô, rapaz, será que era um quebra-mola? Deixa eu abrir a viseira. É, galera, espero que o áudio esteja bom. Se não tiver bom, lá atrás escutaram só o vento. Ó, galera, Caraúbas, bora aqui. Chegando de tardezinha no anoitecer em Caraúbas. Ó, que massa. Bem-vindo a Caraúbas, senhores. Chegamos de facto. A facto chegou a Caraúbas. Assim, a facto já passou por aqui, tá, gente? Quando eu vim com o Rafael. Só que, por incrível que pareça, eu não vim nesse portal. Eu passei por ali direto e fui embora. Vamos bater a foto aqui de Caraúbas. Com a facto chegando de tardezinha pra noite. Show. Bora cuidar. Agora vamos pra prefeitura, né? Vamos pra prefeitura pra ganhar tempo e conseguir bater foto da prefeitura. Eu vou focar agora na prefeitura, viu, galera? Por mais que eu ache a igreja, mas eu vou focar na prefeitura. Porque é importante eu ter. Porque é importante ter a foto de selfie da prefeitura. Importante ter a foto de selfie da prefeitura. E tá piscando, tá gravando em Caraúbas de tardezinha barra noite. 1,7 km da prefeitura. Show, papai. Vamos pra essa avenida principal aqui. E vamos que vamos.
convocar na prefeitura. Terminou a prefeitura? Beleza, eu vou na igreja. No mais, vou é a prefeitura. Porque a minha câmera de selfie, meu celular não é um celular top. Ele não é, ela não é boa. Mas aí eu meto lá o editor e dou uma clareada na foto e vai dar bom. Prefeitura é aqui, ó, galera, lá no final. Espero que a GoPro dê... Eu sei que tá, eu já vi a GoPro, ela é eficiente com pouca luz. Ela dá pra gravar legal. Ela já me surpreendeu muito. Quando eu fiz essas viagens aí de noite, eu pensava que não ia ver, era nada. Ela ainda via alguma coisa. Realmente ela... Surpreendente a capacidade dela. Vamos aqui na prefeitura. Apesar que o farol alto tava ruim. Tá bom. Uma capelinha ali. Massa. Paróquia de Caraúbas. Vamos aqui na prefeitura. Da prefeitura dá, eu acho que dá tempo da gente ir lá na paróquia, que a câmera de trás ela é mais eficiente para o escuro. Então dá de boa. Aê, chegamos na prefeitura de Caraúbas. Prefeitura de Caraúbas. Meu trabalho. Corri igual um louco. Bora lá, câmerazinha de selfie. Virar a câmera. Chegando de noite. Prefeitura de Caraúbas aí, ó, galera. Show. Pra que não haja dúvida, eu vou botar a moto bem ali, só pegar esse nome onde tá escrito ali, Prefeitura de Caraúba. Pra que não haja dúvida, que eu tô em Caraúba. Não haja dúvida, aqui tem o nome. Pronto. Agora vamos lá, né? Ali na igreja, na capela. E eu vou encerrar o vídeo lá na capela mesmo. Vou dizer por quê, galera, porque eu vou pernoitar aqui, beleza? Então, em tese eu não vou sair da cidade. Mas não tem muito o que saber sobre as saídas da cidade. Ela sai sentido, se não me engano, a Patuça. Enfim. Não se preocupem, ainda vou passar talvez por outro momento aqui, beleza? Dessa vez, vou ficar devendo a saída. Ou até posso tentar mostrar, não sei. Vamos aqui na igreja. Vamos aqui na capela da igreja. Vamos aqui na capela da igreja.
Pô, não, a cidade é grande. Eu chegar no final da cidade, galera, já vai estar escuro. O GoPro não vai filmar direito. Vamos aqui andando por dentro da cidade de Caraúba. Olha que bonito. Bonita. Legal. Pegar um ângulo legal aqui. Quem sabe eu ainda consigo tirar a capa, né? Quem sabe eu consegui tirar a capa daqui. Ó, galera. Igreja de Caraúbas. Bonita, né, essa paróquia? Espero que a GoPro tenha pegado direitinho a foto. Tá pegado direitinho na igreja. E a paróquia São Sebastião. Bora bater a foto aqui, a saideira. O doguinho vai deixando a marca registrada dele. Aqui é a Câmara Municipal. Galera, vamos bater a foto aqui. Show. É, galera, eu acho que vou finalizar aqui o vídeo. Vamos tirar o zoom aqui. Ó, galera, deixa eu ver aqui. Vou fazer o seguinte, pra dizer que eu não fiz a saída, vamos fazer a saída. 1,1 km, ainda dá tempo. Vamos fazer a saída. Fazer igual a todos os outros vídeos. Vi que dá pra sair aqui. Ela possui várias saídas, né? Então, eita. Bora. Bora que tá piscando, tá gravando. Deixa meu GPS se achar. Eu creio que seja pela direita que nós vamos. Massa aí. Lembrando, esse é a última parte, né? A última parte do episódio da etapa 12. Já vou pedindo, quem não for inscrito, se inscreva aí no canal. Beleza? Vamos passar por esse beco aqui. Espero você, né? Na etapa 13. Vamos terminar aqui. Eu já tô adiantando tudo. Eu estou ansioso. Estou ansioso. Ansiedade não é bom não, viu, galera? Ansiedade não é bom. É porque eu queria estar gravando aqui mais que claro, né? E queria ter chegado mais cedo. Mas assim mesmo, nem sempre a gente consegue o que nós queremos. Rapaz, off-road, é? Bora, já tô aqui mesmo. Que negócio, né? Quem tá na chuva é pra se molhar. Vamos no off-roadzão aqui, pra pegar a saída da cidade. Vamos nos off. Off-road aqui no escuro. Andando pelos becos e vielas de Caraúbas. Cruzamos a entrada principal. É. Podia estar passando ele pela rua, mas ele me adiantou pra cá, então beleza. Bora aqui. O cavalente vazador de chuva já teve de tudo, ó. Até off-road no escuro tem. Quando ruim é off-road, principalmente quando você não conhece, é os obstáculos, ver no escuro é ruim. Quando você vai ver, já tá em cima. Bom que é curtinho, galera, já acaba aqui na frente. Acaba aqui na frente. Acaba aqui na frente? Oxi. Aqui vai pra pista, aqui na frente? Só ir direto, né? Valeu. Rapaz. Que trilha doida. Que trilha doida aqui, ó. É, galera. Meu, essa trilha aqui doida, tem um inseto aqui dentro do meu capacete. É, aqui a gente sai do município. Aqui já é a pista. E meio aqui no pórtico de entrada barra saída de Caraúbas, vou ficando por aqui de noite já, galera. Peço que não for inscrito, se inscreva no canal, deixa o like, ativa o sininho, bora lá pra onde que tem luz. Vamos devagarzinho aqui. Como vocês já viram, a cidade já sai aqui. Quem não for inscrito, por favor, se inscreve, ajuda demais, sério mesmo, ajuda de coração, hein.
Deixa o like, caso tenha gostado do vídeo, peço meu perdão, tentei ser rápido. Cheguei aqui, como vocês viram, anoitecendo já. Tá de noite, bem dizer. Comenta aí embaixo se você conhece Caraúbas, se já passou de cara em Caraúbas, se já visitou Caraúbas, se tem vontade de visitar Caraúbas, se é de Caraúbas, comenta aí embaixo, quero ver, quero ver. E é isso aí, galera. Deixa eu abaixar o farol, tá com farol alto. E é isso aí, galera. Vejo vocês na etapa 13. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa etapa. Vou ficando por aqui. Valeu, falou-se. Fui, galera. Valeu, galera. Fui. Valeu.